gente, para vocês que assistem o canal Mineiro Capixaba, hoje eu estou aqui num local muito bonito, espaço caseiro. Nós estamos aqui no Córrego dos Tavares, aqui pertence Alto Jequitibá. E eu vim aqui na casa de um amigo meu, um inscrito, né? A gente fez uma amizade, já tivemos aqui várias vezes, que é o Tuti. E vai ter o aniversário da neta dele, né? Um momento de alegria aqui que eu queria compartilhar com vocês. Nesse sítio bonito, uma decoração muito bonita que está ali, vou estar mostrando para vocês aí. Aí, gostou do vídeo? Vai lá, você sabe, deixa seu like, se inscreve no canal, valeu? Acompanha nós nesse vídeo, hein? Muita história boa. Um sítio lindo aqui, tá bom? Olha só como ela já tá brincando, ó. O dia de princesa dela, da Jennifer. A Jennifer tá completando 7 anos hoje, ó. Já tá ali, o avô dela comprou esse pula-pula, especialmente assim pra ela, né? Não só nesse dia de aniversário, mas o pula-pula já faz parte aqui do sítio. O sítio dele, ó, a gente pode ver que também a região aqui, ó, toda café, ó, sítio muito bonito, muito produtivo, né? Olha lá, ó. Vai por cima ali, na parte de cima mora a filha dele, e ele tá ali, ó, sentado na poltrona ali, mais web, né? Uma decoração simples. Agora eu quero mostrar um bambu que tem ali, gente, que fez a cobertura da varanda ali de bambu. Eu fiquei abismado de ver a grossura que é o bambu. Então vou entrando aqui pra gente mostrar. É só palavras boas aqui, ó. Bem-vindo ao entrar, traga alegria ao sair. Ó, bem-vindo ao entrar, traga alegria, né? Ao sair, deixe saudades. Ali. E ali tá o Tuti, ó. Depois é você, hein, Jennifer? Nós vamos conversar, hein? É. Ô, Tuti, você tá bom, né, Tuti? Graças a Deus. Cada vez mais forte, né? É, cada vez mais forte e bonito, né? A mulher, eu vi ali, você sentado na varanda ali, a Dilza dando uma penteada no seu cabelo. Deu uma ajeitada, né? Deu uma ajeitada. Tentando melhorar, eu não tô conseguindo. É, rapaz. Mas hoje é um dia muito alegre, né? É, graças a Deus. A primeira neta sua, é, aniversário dela, neta, né? 7 anos. Todo ano nós fazemos uma festinha pra ela aqui. Todo ano? Todo ano. Todo ano chamamos as amiguinhas dela aqui, a gente reúne aqui e agradece a Deus, graças a Deus. Passou o ano todo com saúde, não teve nem um dia internado no hospital. É mesmo? É, graças a Deus por essa bênção. Deus tem ajudado vocês demais, né? Demais da conta. As bênçãos dele, bênção, né? Bênção de Deus, graças a Deus. Porque, Tuti, agora a gente vê a menina brincando assim, ó, pulando ali. Um avô desse com um pula-pula especialmente para ela, é um motivo de alegria, alegria, né? Alegria. Que menino, quando tá parado, pode saber. Pode saber que tá doente. Alguma coisa. Aí a gente adoece junto. É verdade. Neta adoeceu, o filho adoeceu, a gente adoece junto. A gente sente a dor, né? Sente a dor. Uhum. A gente sente a dor. E graças a Deus, ela tá com saúde toda. Então vamos mostrar o seu espaço aqui. Não, vem cá, Tuti. Porque o Tuti, gente, eu já tem vídeo no canal nosso aqui. É, ele tem um caldo de cana aqui, que é o BR caldo de cana, né? É, BR caldo de cana. É, na rodovia ali, ó, que a rodovia passa ali, ó, ó. A rodovia com sentido Alto Caparaó. À direita nossa aqui você vai para Alto Caparaó e à esquerda você vai com sentido que vai para Alto Jequitibá. Aqui praticamente é metade do caminho, né, Tuti? Metade do caminho. Você tá na divisão aqui dos municípios. De município. Uhum. Pouquinha coisa para baixo está no Jequitibá, pouquinha coisa para cima está acesso a Alto Caparaó. Pertinho aqui. Pertinho, pertinho. Ô Tuti, eu tô vendo aqui que você arrumou assim uma decoração simples, as rodas de bicicleta e muito bonita, né, cara? É, aí vai pendurando uns pezinhos de planta aí. Urtinho. Isso é ideia sua? Ideia minha, mas quem gosta mesmo é a mulher, né? É. Mulher que gosta da flor. Agora aqui, ó, o espaço, você tem um espaço aqui que eu tô vendo aqui, ó. A gente que faz vídeo lá no Claudinei, isso aqui pode virar um... Pode virar um restaurante. Um restaurante, isso aqui, ó. Já tem fogão? Vamos entrar ali? Já tem fogão. Ali, ó. Vamos começar a mostrar lá as coisas que já tem. Aqui tem uma cozinha completa ali, né? Ali tem. Tem uma cozinha, tem uma churrasqueirazinha pequenininha aí. Olha só, gente, aqui, ó. Vai ter uma churrasqueira de tijolo. Vai fazer tijolo? É, bonitona. Uhum. Ali, ó, tem geladeira, tem fogão, tem pia, tem as decorações rústicas. Olha lá, um torrador de café daqueles antigos, não é? É, antigo. Aqui, gente, um torrador de café daquele... Esse carneirão aqui era da minha mãe. Bolinha. Era da minha mãe botar gordura de primeira, de esmalte. Ficou muito velho aqui, ó. Já tá furado. Ah, aqui, rapaz. Aqui, ó. E esse aqui... Antiguíssimo. Nossa, pai, e grosso, hein? E grossão, uhum, né? A Dilson tinha até plantado flor nele. Falei, não, Dilson, deixa isso aqui, que isso aqui era da minha mãe. De lembrança, né? Devia ser da minha avó. Uhum. Não deixa, ele estragaram.
E ali é uma bandeja de esmalte também, né? Bandeja de esmalte também, ó. Rapaz, e tá perfeitinho, né? Perfeitinho, coisa antiguíssima, tá perfeitinho. Você colocou aí, mas se quiser usar no dia a dia? Se quiser usar no dia a dia, pode usar, ó. Você gosta, assim, de ter umas relíquias, né? Ah, é, vai guardando isso aqui que vai... Eu tô vendo aqui, ó, ó, o latão de leite, né? Latão de leite antigo. Mas assim, Tutio, agora a gente sabe, o seu caldo de cana, igual eu mostrei aqui, é lá na pista. É lá na pista. Você pretende aqui, ou já faz alguma coisa aqui, assim? Aqui já faz. Aqui tem gente, a gente já serve feijoada, faz as coisas. Agora no frio mesmo, a gente vai fazer bastante feijoada aqui. Então começa a época fria aqui, começa a época fria, aqui. Já começa a fazer os caldos, fazer as coisas aqui já. Então já é costume de vocês. Já é costume de fazer já. O pessoal vem à noite por aqui, fica até tardão aí comendo feijoada, faz caldo de mandioca, vaca atolada e costela assada. Já. Porque o seu espaço aqui, rapaz, é um espaço muito bom. É. Hoje, gente, ó, tá decorado muito bonito aqui, ó. As mesas tudo arrumadas. Igual eu falei, o aniversário da Jennifer. Ali ela ali, ó. Ela aqui tá ela, ó. Aí ela, ó. Aí ela, o dia de princesa dela. Ela tá no pula-pula, não sai do pula-pula ali, ó. Aquilo ali é um brinquedo especial pra criança. Mas tá aqui, ó. A decoração do aniversário dela. Tá sendo aqui hoje, ó. Vai comemorar. Aniversário de 7 anos, né, Tuti? 7 anos. Aqui você aluga, assim, pra festa também? Alguma coisa aqui? É, já a gente aluga já. É? Já fizeram vários aniversários aqui já. Então, a gente deixando na descrição do vídeo, se tiver alguém aqui da região que interessar fazer uma festa aqui, pode vir cá. Pode vir cá com você. Que nós combina aí. Agora vamos lá no... Vamos lá no fogão. Vamos lá no fogão, porque quando fala em fogão com nós, você sabe, né? Fogão na casa de mineiro, mas vamos... Nós vamos no fogão, mas vamos parar as coisas que ficam em cima do fogão. Agora aqui tá rindo. Aqui, Tuti, ó. Você era da sua avó também? Da sua mãe, isso aqui, ó? Era. Essas... Hã? É, era. Vem aqui, ó. Panela de ferro antiga aí, ó. Rapaz. Aí eu trouxe pra cá, Deus até queria plantar flor, porque ele não planta, não. É ferro de... Isso aí de passar roupa, né? Passar roupa. Aí, ó. Tudo antigo. Eu vou mandar botar os... Ah, é dois, né, rapaz? Três, olha. Olha lá. Três, olha. Cada um de um modelo. Cada um modelo diferente. Agora esse enxadão aqui, ó. Era do meu tio, esse enxadão, que tem mais de 100 anos. Esse enxadão? Aqui, ó. Nossa, gente. Meu tio capinava com esse enxadão aqui, ó. Manuel de Abreu. Aqui, ó. Você gosta de guardar umas relíquias assim, eu né? Eu gosto, aí ganhei ele do guarda de recordação. Agora você pegou ali, você tem aqui na época do vinil, tem uma opção de disco aqui, né? É, do vinil, quer ver? Deixa eu ver. Olha só, rapaz, de novela, né? Zé Geraldo. Zé Geraldo. Até a turma da Mônica, deixa eu ver aqui ó. A turma do Balão Mágico. Turma do Balão Mágico, aqui, ó. Isso fez alegria de muitos meninos, né? Que hoje são tudo adultos, já igual nós, assim, ó. Dessa época, gente. Dessa época. Ah, esse aqui, não sei de que ano que é, Roberto Carlos. Roberto Carlos aí, ó. Quantos anos tem isso? Novo aí ainda. Esse aqui é o Zé Geraldo de novo, né? Zé Geraldo, é. Esse aqui é o Roberto Carlos. Esse aqui é o... É o Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga já é falecido, né? Já faleceu, Luiz Gonzaga. O rei do Baião. É, hoje em dia já é tudo... Como é que é? Pendrive, né? É, pendrive, é cartão de memória, esse negócio, né? É. Esse aqui já virou pra... Virou relíquia. Virou relíquia. Como aqui? Outro dia teve um moço aí, um rapaz que eu não conhecia isso aqui, não. Não conhecia? Não conhecia. Nós que te pegamos essa época, né? É, nós pegamos essa época. Da fita cassete, disso aí, né? Pegamos fita cassete, toca disco. Agora aqui, ó. Aqui continua a decoração, né? Ô Tuti, a Dilza tava falando ali que é aproximadamente aqui umas 80 pessoas, né? É, umas 80 pessoas, né? Que vem aqui hoje, aqui, os tios dela. E o que o mineiro mais gosta, gente, tá aqui, ó. Agora ele falou aí, ó, faz um caldo, faz uma vaca atolada, faz uma feijoada, ó. É no fogão aqui, no fogão além, ó. Ali tem um fornozinho, né, que nós assa costela aí, ó. Assa costela também? Assa costela. Pernil, costela. Aí, ó, põe o fogo ali, ó. Rapaz. Olha, ó. Foi você que fez fogão? Foi. Tijolema isso aqui, né? Agora, Tuti, que eu fiquei abismado foi com isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha esse telhado dele, ó. Bambu gigante. Esse telhado é de bambu gigante. Olha. Olha a grossura disso, gente. Vocês veem, ó, que tá servindo aqui do...
Do lugar de caibro, né? Assim, é. Né, Tuti? Dá bastante. De rodo, você calcula que ele dá o quê? Quase uns 50 centímetros, né? 50 centímetros de rodo. De rodo, né? De rodo, dá. E olha só, gente, é todo de bambu, ó. De bambu. Esse bambu, parece que você falou assim, que esse bambu é da casa da sua irmã, né? É, lá da minha irmã. No terreno que do seu pai, não é? É, do meu pai. Uhum. Cortou lá, trouxemos pra cá, já tem muito tempo que está aí, tá sãozinho. Isso aqui é desde da época, a mãe de bambu, desde a época que você era menino? Ah, é, desde que eu era menino. É? É, esse bambu é antiguíssimo. Uhum. Mas ele é assim, ele forma rapidamente, ele forma. Que ele é bambu gigante, uhum. Né? Então chega até uns 70 metros de altura e chega. Eu falei assim, Tuti, você tem que pegar um bambu desse uns 3 metros, pintar ele de verdinho e fincar ele lá perto do caldo de cana. É. Olha que o cara veio e falou, nossa, que cana do bambu. Que cana é grandona. Pior você pedir pra moer, né? Pra moer ela. Assim, moe essa cana aqui. Que aí você fala assim, não, gente, eu tenho uma muito mais doce aqui, né? É, tem uma mais doce. Então, daqui a pouco tá chegando os convidados, ó. A Jennifer vai estar toda... Ela já está sorridente, né? Mas quando ela vê os amiguinhos dela chegar... Ô, Jennifer, você está muito alegre hoje, né? Nesse dia, né? Muito, muito. Muito mesmo? Muito. O seu avô falou assim que sempre comemora seu aniversário aqui, né? E hoje, com 7 anos, um dia muito especial na sua vida, né? Como chama o nome dos seus coleguinhas que vai vir aqui? Olivia, Milena, Sofia, que ela vem. Que tem um dia... Que ela não vem também. É tudo assim, amiguinha de escola sua? Vizinha aí também, né? Coleguinha de escola. Uhum. Ela estuda aqui no Tavares mesmo? Estuda, perto da igreja dos Tavares. É aqui embaixo, a gente passou ali, né? É. Muito bom. Então, agora nós vamos aguardar os seus amigos chegarem para nós continuar o vídeo, né? Isso. Aí, gente. Vai ter até bolo, né, Diego? Bolo, torta, né? Então tá o bolo ali de mentira. Mas o bolão vem mesmo, daqui a pouco, né? Foram buscar já? Já, foram buscar, né? Já. Aí, ó, a decoração muito bonita dela. A mãe dela que fez. Mãe dela que tá fazendo, todo, né? Agora a mãe dela faz a festinha dela, uhum. Aí, ó. Você tá vestido igual aquela lá, ó. Só faltava uma pulseirinha aqui, mas só veio duas. É? Assim, eu pus uma aqui no pé. Ah, você pôs uma no pé. Você tem as duas, só que você colocou... Você tá diferente da personagem ali, né? Você colocou uma no seu pé, né? Aquela personagem ali é quem? A Lilo. Como? A Lilo. É? E o Ixi tá ali do lado. Ah, foi sua escolha esse tema do seu aniversário, é? Foi. Você teve uma boa escolha, velho. Então, gente, a gente vai fazer parte dessa alegria dela aqui hoje. E vocês também, né? Que a gente vai estar mostrando o vídeo para vocês. Valeu? Ó, tava mostrando mais cedo, vocês viram, né? Mas agora já começou a chegar o pessoal, ó. Já tá aqui, é os parentes, é o cunhado do Tuti, ó. Inclusive, tem canal, não tem? Tem um canalzinho. Como é seu nome? Márcio. Mas seu canal é? Canal do Sim. Canal do Sim, aí, ó. Se você puder ir lá, depois vou deixar na descrição do vídeo o link dele. Aí você pode ir lá, dar uma força pra ele aí, ó. É mostrando aqui da região os seus vídeos, né? Seu dia a dia? Dia a dia na roça. E o dia a dia dele, gente, vocês precisam ver. É trabalho, não é? Trabalho. Aí, trabalho mesmo. E a região aqui, a região é de café, é muito trabalho, não é? Muito. Aí vocês podem ir lá, dar uma força pra ele lá, ajudar ele, né? É isso aí. Aqui o pessoal é parente aqui, ó. Marquinhos. Você é tio da menina, né, Marquinhos? Sim. Da aniversariante, né? Sim. E o senhor aí é parente também? A minha mulher é irmã dela. Ah, da Dilza? Ai, gente, é muito parente aqui, ó. Os conhecidos aqui, ó. Aí é sobrinho. Você quer sobrinho? É, aqui, ó. Sobrinho, ó. Estão todos fazendo presente aqui no aniversário, ó. Bom demais, né? Vê uma menininha daquela, toda sorridente, completando 7 anos, né? Muito bom, ó. Aí, o pessoal já... Ela tá lá, ó. A Jennifer tá aí, ó, já brincando ali no pula-pula. Esse pessoal já acomodado ali, ó, sentado. Daqui a pouco vai começar a festa, cantar os parabéns pra ela. Uma decoração muito bonita, ó. Ela falou, ia vir as coleguinhas da escola dela, os parentes, os adultos, os vizinhos, né? Todo mundo aqui presente. Ó.
E a decoração a gente mostrou de dia, parece que a noite assim, ó, fica muito mais bonita. Olha como tá bonita. O tema que ela escolheu, ó. Muito bonito, gente. E festa em Minas Gerais é desse jeito, hein? Vou lá na cozinha para mostrar para vocês como tá as a fartura ali, ó. É. Tá fazendo aniversário também ele? Tá cantando parabéns, ó? Não. Tudo sobrinho da Edilza. É sobrinho da Edilza? Sobrinho. Aí, ó. Ele fez um aninho há pouco tempo. É? Dia 17 de março. Fez 17 de março? É seu irmão? Não, não meu, né? Primo. Ah, primo seu. Ah, você é irmão dele. Uhum. É, gente, então os parentes vieram mesmo, né? Vieram, todo mundo. Vai chegar mais gente. Daqui a pouquinho o pastor tá aqui. É? Ô, Tuti, vamos lá mostrar como é que tá saindo as coisas ali? Vamos, tem lá. Bolo ali, já cozinha, tem tudo ali, ó. Vamos mostrar. Tem um fazendo molho ali, né, Tuti? Ah, tá fazendo treino. Aqui, ó. Pessoal, tudo alegre. Não, pode tudo... prender aí, ó. Aqui. Aí, Josão, você mexeu, olha lá, vai no fogão ali, ó. Ó, gente, o tacho que frita pastel. O tacho do pastel tá aqui hoje, ó. Vai fritar salgadinho aqui, ó. Olha só. Ô, tios, hoje mudou o gosto aqui, né? Hoje mudou. O tacho de fritar pastel, hoje tá fritando, é coxinha? É, bolinho de milho. Ah, bolinho de milho, gente, aqui, ó. Bolinho de milho, ó. Ela tá saindo aqui, ó. Frito na hora, assim, ó. Aquelas duas lá é a irmã da Edilza, ó. Irmã da Edilza? É. É, aquela ali nós já conversamos. Aquela ali nós vamos fazer um vídeo lá na casa dela, gente, ó. É. Tem muita coisa boa lá. O seu esposo é um artesão, né? É. Faz muita coisa lá, né? Então vocês são tia da Jennifer, né? Tia da Jennifer. Uhum. Seu nome é como? Lília. A Lília? Ednei. A Lília e a Ednei, ó. São irmã da Edilza, ó. Hoje os parentes estão tudo junto aqui, né? Tá. Muito família bom. Tá com torta gelada. Ah. E olha o tamanho do bolo, gente, ó. Tem a torta tá ali dentro, né, Tuti? Vai lá mostrar a torta ali dentro. Aqui, ó. Olha o tamanho do bolo, gente, ó. Ô, Tuti, tem aniversário que eles fazem um bolinho só de enfeite. Aqui não, aqui é pro cara comer não, mesmo, não, né? Comer mesmo. É, comer e lamber os beiços, né? É, pra lamber os beiços. Olha que delícia aqui, ó. Olha que delícia. Uma, não é uma só não, né, Dilza? Aqui, gente, é duas tortas, ó. Olha só. Duas tortas. Olha a decoração dessa torta aqui, ó. Uva, passas, o negócio. Ô, Tuti, o negócio tá bom demais, tá cara. Bom demais. Hã? Daqui a pouco nós vamos entrar degustando aí. Rapaz, que decoração aqui, ó. Fizeram com a maçã, né? É, acho que é maçã. É, ué, fizeram muito bonito mesmo. Olha só. Ei, gente. Aí você vê aqui, ó, a estampada no rosto dele, ó. Quer ver? A felicidade do avô, ó. Aí, aniversário da neta. 7 anos. É a primeira neta, né? Primeira neta. Aí, ó. Depois vem mais. Olha lá, a mulher apertando de novo. Aqui, ó. E saindo ao vivo, gente, pra vocês, ó. Pitando na hora. Que tem vídeo lá no canal, vocês podem ir lá no canal Mineiro Capixaba, vocês vão ver vídeo. Que eles têm o caldo de cana aqui também, né? A BR aqui que passa, que vai pra Alto Caparaó. A Dilza ali, mas a filha dela trabalha ali no caldo de cana, né? Você passando na região aqui, você pode dar uma chegadinha. Ô, Carla, aqui é os amiguinhos dela da escola? Isso aí, os amiguinhos dela da escola, da igreja, daqui do vizinho, perto de casa. Então vieram todos, né? Vieram muita gente, né? Vieram todos. Aí, gente, ó. Estão tudo aí na maior alegria, ó. Todo mundo brincando. Um momento bom demais, ó. E olha o que tá surgindo ali, ó. Lua cheia lá, ó. Agora vem pros neném subir. Agora é os pequenininhos, ó. Vai tirar os meninos maiores, vai vir os pequenininhos, ó. Já estão preparando. O molho já fez efeito aqui, né? Já. Aqui, ó. Já tá preparando os pães aqui, ó. O molho, ó. Todo mundo ajudando. Plástico, né? Ô, Dilso, o bom de ter muito irmão é isso, né? Aí, ó. Quando tem uma festa assim, ó, vem todo mundo ajudar, os parentes ajudam. Bom demais. Rapidinho, Jé. Vamos lá rapidinho pra falar aqui. Tá bom? Vai.
Vou só orar. Ela vai fazer uma oração isso, agora, pra né? Gente, uhum. Pra gente liberar essa comida desse povo aqui. Então deixa eu... Gente! Gente, o pastor vai fazer uma oração agora aqui. Ó. Boa noite pra todos. Boa noite. Nós estamos aqui felizes, né? Pela vida da Jennifer. Mais um ano de vida que ela completa. Né, e nós não poderíamos deixar de agradecer a Deus, né, por essa linda oportunidade, né, de celebrar mais um ano de vida, até que o Senhor tenha ajudado, e nós sabemos que há muito caminho ainda para a Jennifer percorrer, né, diante da presença do Senhor. Quero convidar os irmãos a ficarem de pé, nós vamos estar orando. Eu sei que vocês querem, as crianças querem brincar, os adultos querem comer, porque esse povo gosta de comer, né, mas nós vamos agradecer a Deus, né, por esse momento tão especial de ter amigos, parentes, festejando com a Jennifer, né, mais um ano de vida, e que venham muitos e muitos anos de vida contando na presença do Senhor, para que ela consiga alcançar coração sábio, em nome de Jesus. Quero convidar o irmão Amarildo que esteja agradecendo e louvando a Deus pela vida da Jennifer, né, e depois os irmãos estão liberados aí para continuar conversando em nome de Jesus. Senhor nosso Deus e Pai, amém. Diante da Tua presença nós estamos. Louvado e exaltado seja o Teu nome, porque o Senhor é o dono da vida, é o Senhor que acrescenta anos de vida à nossa existência. E nós Te louvamos pela oportunidade que temos de conhecer a Tua palavra, de compartilhar este momento. Muito obrigado pela vida da Jennifer, por mais um ano de vida. Obrigado pela vida da Carla, do Daniel. Que o Senhor continue, Pai, sustentando seus pais, que eles possam ter condição de criá-la no caminho, na admoestação do Senhor. Que eles possam, Pai, fazer com que a Tua palavra possa ser inculcada na vida da Jennifer. Que ela possa, Pai, aprender da Tua palavra. Que ela possa ser livre, ó Pai, das más companhias. Que ela possa ser livre, Pai, deste mundo tenebroso que oferece tantos atrativos e que vão caminhando para um abismo. Tenha misericórdia, dê a ela o livramento. Abençoe a cada vida que veio aqui neste momento compartilhar. Que todos possam sair daqui abençoados, no nome de Jesus. É a oração que eu faço, pedindo perdão pelos meus pecados, hoje e sempre. Amém. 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 Ah, tá pra falar? Agora vamos para os parabéns. As crianças. Agora chegou o momento dos parabéns para ela. Chamando os amiguinhos, ó. Todos eles. Parabéns a você, essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você, essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Agora todo mundo pode ficar à vontade. Bom demais, gente. E a felicidade dela, a gente pode perceber assim, ó. Muito alegre, graças a Deus. Partiu pro pula-pula, né? Gente, agora chegou a hora que eles começaram a servir, ó. O pessoal, ó. Aí, ó. Não, não vou brigar agora, não. Aí, o Web já vai degustar ali, ó. Aí, ó. Já vai degustar um pãozinho ali, ó. Tá gostoso. Tá uma delícia, não tá? É bom demais, gente. Maravilhoso. Gostoso mesmo. Um pãozinho com molho é gostoso. Pode comer só um doce. A gente é gravar, né? Vocês sabem, depois chega a hora de comer também, mas no momento assim... É gravar para mostrar para vocês. Ah,
Eu troco na leite de café, não quer brigar com você, não. Pega um, pega um. Esse deve ter aqui também. Tá gostoso? Bom demais, né? Aí, ó. É muito molho, é muito pão. Só pode comer à vontade. Agora começou a servir aquele salgadinho que vocês viram fritando ali, né? Aí, ó. Pessoal comer o pão com molho, agora é o salgadinho. Esse aqui é o pai da aniversariante, ó. Pai da Jennifer. A preocupação. Tem muita coisa, gente. Vocês viram lá, né? A torta, o salgadinho. Maravilha. Olha só. Só. Igual falei, vocês viram a torta, vocês viram. São duas tortas grandes, ó. Bolo. Ô Carla, vem muita gente, né? Vem, o pessoal amigo. Atendeu os pedidos, né? A gente tem bastante amigos, graças a Deus. E todo mundo veio comemorar com ela. Uhum. Bom demais, né? É. Fica ela satisfeita e os pais satisfeitos, né? Todo mundo né? Ficou satisfeito. E a gente, né? Com essa festança toda, isso tanta aí, comida assim. Isso aí, é bom né? demais, né? Graças a Deus. Ó, o pão com molho. Aqueles bolinhos. De milho, né? Né, Leuda? Bolinho de queijo. De queijo e milho. E agora a Leuda, mais a Sônia, né? Estão preparando aqui a torta, ó. Já começou a preparar ela aqui, ó. Vai distribuir. Gente, não dá descanso aqui não, hein? Os convidados aqui chegaram. É pra festejar mesmo, né, Leuda? É comer mesmo, né? Aí, ó. Tá. Vai colocando os pratinhos aqui, uma torta. Só pelo jeito assim, já a gente já dá pra ver que tá muito deliciosa, né, gente? Essa é boa. Essa é famosa. É famosa na região? É famosa. É. Torta da Silvana. Torta da Silvana. Torta da Silvana, Bolos, gente, aí, ó. Tortas e docinhos da Sil. É? Isso aí. É muito famosa. É daqui do Corca aqui ou de... De Alto Jequitibá. Alto Jequitibá. Isso, Alto Jequitibá. Então ela já faz assim pra festa faz, mesmo, né? Faz pra festa. Ela tava com muita encomenda hoje. Uhum. Ela diz ela que desde semana passada tá trabalhando muito nessa... Questão de aniversário, bolo, torta, doce, é uhum. tudo uma delícia. O Ronaldo provou, ele vai falar pra Bom vocês demais. Aí, viu? Aqui começa a ser delicioso, gente, desde o pastel que é feito aqui, e né, cara? Desde o pastel, tudo é bom. Ei, gente, bom demais. Ô, gente, não é só servir, não. Agora chegou a vez, ó, da Sônia e a Leuda também saborear isso aí, ó, né? Aí, ó. Agora o bolo é vocês também que vão... distribuir ele ali, cortar? Nós vamos é, né? agora. Tá dando um tempinho aí, né, Leuda? Comer um pouquinho pra poder... Bolo com sorvete. Bolo com sorvete. Aí, gente. Bom demais, né? Ô, Tuti, você parece que é um cara bom aqui na região, hein, cara? Parece, só parece, né? Pelo jeito aqui, ó, você convidou os amigos todos, tá todo mundo aí, ó. Hã? Muito bom, graças a Deus. Festa aqui na casa do Tuti é sempre assim? É top demais. Hã? Recepção aqui é nota mil. Rapaz, eu dei a maior sorte. Eu vim outro dia aqui, era aniversário da Carla. Comi pastel, comi bolo. Agora voltei hoje, aniversário da Jennifer. Não, a fartura aqui é demais da conta. Agora vou perguntar o dia que é aniversário da Dilson, o dia que é aniversário dele, marcar de novo, né? É isso aí. Ei, gente, bom demais. Mas é bom assim, a gente vir numa festa onde a gente se sente em casa, né? Bacana, junto muito com bom. Com os amigos aí. Eu creio que todo mundo aqui é amigo, né? Isso. Sul daqui, todo mundo mesmo convive do dia a dia, né? É os parentes, os amigos, né? Isso, isso aí. E tá gostoso, não tá? As coisas? Muito bom, graças aí. A Deus. Show de bola. Bom demais, gente. Agora chegou a hora de distribuir o bolo, ó. E o bolo, gente, ó, é bolo com sorvete, ó. Isso aí. Aqui, ó. A Sônia mais a Leuda vai tirando ali.
Você que vai colocando sorvete, cara? Ah, não, você é mesmo, né, Leona? A pessoa já vai tirar bolo. Mistura sorvete. Ali, ó, bolo com sorvete, ó. Aqui tá sem sorvete. Aqui também. Ali, ó, colocando o sorvete. Mas fica gostoso demais, Leuda. O bolo já é gostoso, com o sorvete aí pronto, acabou. Fica melhor ainda. Não, só é gás de cola. Gente, não acaba as coisas, ó. Agora são os doces, ó. Os brigadeiros, ó. Aqui, ó. Beijinho, brigadeiro. Um beijinho, tem Marquinhos, tem tudo. Não. É muita fartura, gente. Graças a Deus, ó. É prazer de ver um aniversário assim. Vou anunciar um desse aqui agora. Ó, tá distribuindo os docinhos aí dos brigadeiros. Agora as lembrancinhas. As lembrancinhas agora, isso, cara? Uh-huh. Aí, ó. Das crianças. Criança adora. Crianças. Isso aí, uh-huh. Distribuindo as lembrancinhas para as crianças, ó. É muita coisa, né? E a meninada sai toda feliz, ó, quando recebe a lembrancinha, ó. Tá toda feliz, né? Recebeu a lembrancinha aí, ó. Linda. Ah, ela é o que sua, Edilene? Ela é minha neta. Neta? É. Aí, ó, a netinha da Edilene. E ela é neta. Aqui, os dois, ó, receberam as lembrancinhas todas felizes, ó. Pastor, muito bom aniversário, não tá? Foi bênção demais. Rapaz, quem não aproveitou é porque não queria comer mesmo, que tá delícia. Ó, primeiro, pão com molho. Bênção, é bênção. Depois filho. Aquele bolinho com, de milho. Nossa, com não queijo. Não. Com queijo. Depois torta. Torta. Bolo com sorvete. Rapaz. E agora, brigadeiro, os docinhos e também a lembrancinha para as crianças, né? Foi bênção, né? Você que está aqui toda quinta-feira, né? Isso. Aqui é um ponto de culto aqui na casa do Tuti. Isso, aqui é uma célula, né? Um culto mesmo que a gente faz toda quinta-feira aqui. É. E tem sido bênção, graças a Deus. Deus tem falado no nosso coração aqui. Esse lá é uma abençoado, né? É esse abençoado. Povo aqui é bênção demais. A gente fica muito feliz com isso. Aqui tá igual no tempo de Jesus, parece que as coisas se multiplicam aqui, né? Rapaz, as aqui, comidas, né? Aqui sobra 12 cestos mais um pouco ainda. Sobra. É bênção, é bênção. Depois que acabar a festa, pode... Vou voltar aqui que tem cestos ainda separados. É bom demais, né? Amém, isso aí, é bênção. O pastor, você, o nome do pastor? Diego, pastor Diego. Diego, pastor isso. Diego. Você é da congregação da onde aqui? Alto Caparaó, nós somos Batista, a terceira Batista de Alto Caparaó. Terceira Batista, né? De Alto Caparaó. E aí nós temos uma célula aqui, uma congregação, né, aqui. Aqui. Que nós desenvolvemos aqui para alcançar esse povo aqui também, que é bênção demais. Graças a Deus. Isso aí. Levando a palavra de Deus para todos tem aqui da região, né? Tem que expandir, né? Não pode ficar num lugar só, né? É verdade. Igreja não é dentro da igreja, é fora da igreja. É fora da igreja, né? E a gente tenta igual, fazer isso. Igual você tá me falando aí, que a gente sabe que aconteceu um desastre natural. Mimoso, pode se né? falar, né? Em Mimoso do Sul, né? Nós estamos fazendo o possível, né? Para ajudar eles lá. Tô indo agora até para preparar as roupas e alimentos que a gente vai levar amanhã para lá. Uhum. Né, para abençoar aqui na vida, aquelas vidas lá que estão sofrendo nesse momento. Né? Uhum. Então é isso aí. E para vocês verem, gente, ó, Mimoso do Sul pertence ao Espírito Santo e o pessoal daqui de Alto Caparaó se sensibilizaram, né? Já foi um caminhão, amanhã vai outro, amanhã né? Amanhã vai outro. Eu creio que a semana toda a gente vai estar levando aí mantimento, roupas,
né? Água principalmente, para aquele povo lá que estão precisando dele, né? É isso aí. É uma moça braba aqui. É sua filha? Minha filha, essa aqui. É. Tem mais uma perdida. Tem uma de trás aqui também. A filhinha dele aí, ó. Isso aí. Mas tá bom, obrigado. Foi um prazer conhecer o pastor. Deus abençoe. Tá bem. Tudo de bom. Fala, Marcinho. Nós estamos chegando no fim do vídeo, ó. O pessoal que é... O pessoal que estava aqui tinha muito conhecido seu, parente sim, seu, né? Do parente. É? É de qual córrego aqui que são? No quadro é lá dos Malos, do Birapitinga. Uhum. Mamirim, tem alguns. Ah, os restos estão por aqui afora mesmo. Eles ouviram o seu pedido mesmo, né? Teve todo mundo presente aqui, né? Eu conheço muita gente, graças a Deus. Mas também teve uma festa boa demais, né? Teve de tudo, bom sobrou. Quem não comeu, porque não quis, não foi? Bom demais, né? Bom demais, graças a Deus, ó. Aí, gente, ó. A gente falando sobrou aqui, ó. Aniversário, certo? Aniversário que a gente vai, é ruim de ver um docinho assim sobrando, né? Aí, ó. Refrigerante. Bola. É mesmo? Ali, ó. Aqui, gente, ó. Sobrou refrigerante, ó. Sobrou tudo. Tem bolo, tem salgado. E todo mundo comeu, rapaz. Graças a Deus. Vocês estão de parabéns, hein? Obrigado. A festa teve boa demais mesmo. Mas é bom, né? Ver a filha assim, completando 7 anos. A felicidade que ela tá, né? Uma coisa que a gente não podia ter e hoje, se puder passar mesmo, pra ela, nós estamos fazendo. Eu mesmo, eu te falo com toda sinceridade. Não sei você. Eu nunca tive um bolo de aniversário quando eu era menino. Eu também não. Né? Hoje, o que eu puder fazer pra ela, eu faço. A gente faz com o maior prazer, né? Sim. Aí é desse jeito mesmo, gente. Vocês que acompanham nossos vídeos aí, vocês sabem como é que é. Que era a vida antigamente, né? Não era fácil. Mas aqui, a gente vendo assim o pessoal sair tudo satisfeito. Todo mundo comeu bastante. Ô, Jennifer. Agora fala pra nós. Você tá muito alegre, né? Seus coleguinhas veio tudo, não veio? Quem que veio, Jennifer? Seus colegas? Hã? Todo mundo. Todos da escola, né? Quem vocês convidaram veio, se fez presente aqui, né? Aí, ó. Agora eu vou te falar uma coisa, hein? No de 8 anos, se Deus permitir, eu vou estar aqui, hein? Aí, ó. Tá bom? Que esperando. Ô, Tuti, bom demais, né? Bom demais. Agora a gente falou aí, você como avô, a gente vê o pessoal aí, ó. É, graças a Deus. Todo mundo saiu, todo mundo satisfeito, todo mundo comeu bastante. Comeu bastante. Sobrou, né? Sobrou. Entendeu? Bom demais. Ano que vem tem mais. Aí, ó. Mas vai fazer os 8 aninhos dela. Se Deus quiser. Só uma palavrinha com a mãe. Sobrou tempo pra você degustar o bolo agora? Agora tá sobrando pra me degustar a torta. O bolo eu provei, a torta. A torta não? Não, e tá muito boa. É porque você e seu esposo estavam servindo o tempo todo, fica, né? É, fica ali dando atenção durante a festa. Aí depois a gente aproveita e come depois. É. Guarda um pedacinho pra depois. Que é mais gostoso no outro dia. Bem mais gostoso, né? Aham. Uhum. Parece mesmo. Ô, Jennifer, acabou a festa, agora nós vamos mostrar pro pessoal que teve aqui, quando eles viram o vídeo, o tanto de presente que você ganhou, né? Você tá muito alegre, não tá? Ó, o seu guarda-roupa já é bonito, agora vai ficar muito mais bonito, aí. O lugar que você guarda os brinquedos, tem certeza que você tem muito brinquedo. Mas aí, ó, que boneca é essa aí? Essa é uma boneca... Eu tenho uma dessa, mas ela vem sem o berço. Então, ela arrumou uma irmãzinha agora, sua boneca, ué. Né? Aqui, gente, a boneca, ó. Ela ganhou tênis. Que tênis bonito, hein? Pra você ir pra escola, né? Quem te deu tênis, gente? A tia Bia, a minha avó. Você sabe que tudo que te deu esses presentes? Tudo, não. E essa sandália bonita aqui? Aqui, ó. Tia Tayane. Tia Tayane aqui, ó. E a Jennifer, gente, aqui, ó. Hoje ela tava brincando. O seu dinheiro era aquele cartinha de Uno hoje cedo, não era? Você tava brincando? Aí aqui, o que que ela ganhou, gente, ó. Olha só o que que ela ganhou. A Jennifer tem tanta sorte que ela ganhou até dinheiro, ó. Mostra aqui, Jennifer. O que que é isso, essas coisas aqui? Fala pra nós aí, ó. Tem a blusa, tem a caixa de bombom. Uhum. Aqui tem o colarzinho. Aqui tem a pulseirinha, o brinquinho. Uhum. Aqui tem os pregadores. Aqui tem os giz. Aqui é uma sombra. Uhum. Mais sombra. Dois gloss. Pulseira. Uhum. É, colar, quer dizer. E pulseira aqui atrás. Uhum. Tem um colar, um relógio e outra pulseirinha aqui atrás. Tudo rosinha, bonitinho, né?
Tem pijama, tem bolsa, tem vestido, tem boneca, tem tênis, tem sandália, tem roupa, vestido, casaco, roupa de frio e um vestidinho. E agora aquela parte lá, vou mostrar de lá também, aqui ó, uma blusinha aqui, ó, né? Uma blusa. Aqui, ó. Aqui veio 4 massinhas, uma faca, um rolo, um passarinho e 2 forminhas. E vem também um peça-cabeça. Aí, ó, um quebra-cabeça. E a Jenny falou assim com a mãe dela, eu ouvi você falando, o que que você vai estrear hoje aqui que você falou? Uma cabana. Não, você vai usar hoje. Você falou, mãe, eu vou usar isso. O pijama novo. É porque agora você vai demorar, hein? Cada dia que você for usar uma dessa aí, você vai ter muitos dias para estrear agora, hein? Né? Esse tanto de presente aí, ó. Tá vendo, gente? Ó, ela tá toda satisfeita aqui, ó. Olha por baixo, cada uma mais linda que a outra, olha só. Você sabe falar inglês? Fala para nós o que, é que tá escrito aqui. Aí, gente, ó, toda satisfeita, graças a Deus. Vai, tchau, Jennifer. Olha lá, tá dando tchau, nós estamos ficando por aqui então, né, Jennifer? Vai guardar os seus presentes agora, né? Você vai dormir na sua casa hoje ou aqui no seu avô de novo? Aqui. No seu avô? Aí, ó. Aí, Tuti, quer ficar aqui, ó. Vai dormir aqui, né, Jennifer? É. Essa semana toda, não, né? Não, né, Jennifer? Tem aula. É. Aí, gente, então ficou a gente aqui, ó, mais uma vez pra vocês, igual eu conversei com o pai dela ali, ó, é uma alegria muito grande, né, ver uma garotinha assim, toda feliz, ganhar seus presentes, porque eu tava falando com seu esposo aqui, ó, cara, eu nunca tive um bolo de aniversário, eu não, e ele também confirmou também que as coisas era difícil, né? Mas é o maior prazer pra gente ver igual você poder aí. Poder fazer, né? Uhum. É todo um ano faz, né? Todo ano. Desde o primeiro aninho a gente faz. Só não fez na pandemia, né? Só porque... na pandemia. Uhum. Um ano só, né? Que a gente ficou sem fazer. A gente fez pra ela, né? Mesmo assim teve em casa. Não pôde fazer festa pra chamar muita gente. Mas pra ela a gente fez. Ô, gente, aqui se a gente for ver o Tuti, ó. Eu tô assim querendo fazer. Sobrou pra você, ó. Eu tô querendo fazer um regime, gente. Aqui, o que o Tuti faz, ó. Sobrou aí. Aí, ó. E ficou gostoso esse aqui, Tuti. Reservado pro filmador aqui, ó. Ronaldo, mineiro. Aí, ó. Ô, Tuti, brigadão, cara. Falou, obrigado a você, Ronaldo. Deus te abençoe você. Valeu, obrigadão, gente. Agora nós vamos dormir, vamos descansar. É, agora nós vamos... Porque amanhã pega é feia, né? Amanhã pega é feia. Aí. Amanhã tem muito gato pra você andar aqui. Valeu, gente. Tchau pra vocês.